Lã crua, fios da memória. O saber fazer da mulher gaúcha. Esse é o tema da exposição que está apresentando a memória afetiva e histórica da lã no Rio Grande do Sul. Da lã crua até o produto final. Do passado ao presente. Toda a trajetória da matéria-prima que faz parte da construção da cultura e tradição do nosso estado. A ideia de mostrar a lã enquanto matéria-prima básica do Estado, de uma base de uma grande estrutura econômica. Né? Inclusive temos a matéria-prima lã mostrada aqui, que temos em um primeiro momento a, a lã crua, recém saída da, da tosquia, a lã já lavada e já pronta para cardagem e a lã tipo exportação, né? a lã merina, como somos o maior exportador de lã de todo o Brasil. Então, nesse sentido, achamos muito interessante a proposta de que a gente consiga elaborar o dossiê para patrimonializar os saberes da lã, o saber fazer, porque é uma marca distintiva do nosso Estado frente ao resto do país é o frio. A exposição foi baseada em uma pesquisa de dissertação de mestrado do programa de Museologia e Patrimônio da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Em 2013, eu comecei a desenvolver um projeto sobre o artesanato tradicional de referência cultural do Estado. E, e lá naquele momento, eu me vinculei a uma né, para ter um apoio, enfim, para toda essa proximidade com essas artesãs no meio rural, né? Uh, porque é lá que está concentrado o nosso artesanato tradicional de referência cultural e então uh, realizei um mapeamento sobre o artesanato do do, sul do, do Rio Grande do Sul, né? uh, E com isso saiu uma publicação chamada Garimpo das artes artesanais do Rio Grande do Sul: os saberes e fazeres. Dentro dessa proposta, a intenção era uh, dar um apoio para a criação de arran arranjo produtivo local do artesanato no estado, né? Então, com isso saiu uma publicação, onde saiu uma pesquisa com informações sobre algumas artesãs que estão disponíveis inclusive na internet, né, esse esse projeto. E a partir daí vem um o meu envolvimento com a lã né? e a percepção é claro né nosso artesanato principalmente né? Nessas, dessas categorias né tradicional de referência cultural é basicamente as mulheres que, que são a maioria né então vem essa questão de gênero e de pensar esse artesanato e a lã como matéria prima e saberes e fazeres dessa dessa matéria prima né e aqui a gente vê toda a história, né? como é que surgiu toda essa cultura, essa tradição tão forte, principalmente aqui no Rio Grande do Sul. Ah, com certeza né a, a, na exposição a gente dividiu em módulos né onde a gente tem a parte histórica né? feita uma pesquisa muito interessante uh, com, do arquivo histórico do Rio Grande do Sul né? feito pela região Pena enfim e também a gente tem uma parte toda sobre a, a questão da indústria da lã como foi um ciclo muito importante para o estado né uh, principalmente da década de 40 a 90 e e vem toda a questão da memória da lã, né? Porque afinal, né? Lã crua fios da memória, né? Então, a memória da lã, a memória da lã dessas mulheres artesãs, né, De vários municípios. O espaço também conta com os Caminhos da Lã, organizado pela Emater e homenagens às artesãs do estado. Tantas mulheres sendo homenageadas, importante esse reconhecimento, essa valorização desse trabalho e o que se busca mesmo é a valorização para que as mulheres que trabalham com artesanato possam melhorar a renda também né, com esse trabalho. Com certeza, é uma valorização desse saber fazer, né, que concentrado no meio rural, né? Então, é um reconhecimento do rural, é um reconhecimento da mulher, dessa lida da mulher, desse desse que hoje a gente pode falar desse trabalho, ela já se reconhecem como trabalhadoras, né, no sentido do artesanato rural, enfim. E é um reconhecimento do artesanato do estado. Por meio desse artesanato tradicional né, e dessa referência cultural. E que, enfim, a gente pode dizer que é um triplo reconhecimento. Né, e esse conjunto todo é que forma esse patrimônio, nosso patrimônio, como patrimônio cultural material né, do Estado. O evento é aberto ao público e está chamando a atenção dos visitantes, como esse grupo de alunos do Magistério, de uma escola estadual, que veio com a professora de artes. Quando nós chegamos aqui foi uma surpresa. Fiquei assim, ó, maravilhada, deslumbrada. As gurias adoraram bastante. E nós vamos voltar e vou voltar com um grupo grande. Agora que são três turmas de magistério, né? Que eu acho que a criança, elas têm que ter esse primeiro contato com a arte, para trabalhar com as crianças com a arte, né? entender como é que funciona também a cabeça de uma criança, como é que funciona a arte. E nós vamos CDE também. E eu estou assim, ó, apaixonada. Eu acho que é... Dô parabéns para quem está organizando, porque resgatar esse trabalho, essa nossa cultura, né que tá, não pode se de esquecer a coisa tem que continuar. A visita encantou os estudantes. A gente está achando ótimo. É o primeiro contato que eu tenho com o museu. Eu nunca vim, mas eu estou achando maravilhoso, ainda mais porque eu sou um amante da história e tem muita coisa sobre os nossos antepassados. Eu sou bem apaixonada por esse tipo de coisa. É tudo muito bonito. As lãs são tudo o que a gente não imagina que pode fazer com lã. E eles mostram aqui pra gente. Muito legal, né? Tu vê uma coisa tão antiga, mas tão bonita e tão presente que nem várias pessoas usam lã hoje em dia e é uma coisa tão legal. E a ideia é transformar a lã em patrimônio imaterial do Estado. O que, que representa isso? Sim, o patrimônio imaterial do estado é uma categoria que agora está saindo o decreto no dia 17 de agosto, vai ser lançado o decreto durante o Dia do Patrimônio Estadual. Então isso aí é um tipo de coisas que são a gente tem que reconhecer os valores destas desses saberes antigos tradicionais do estado, né? Valorizar, são pequenas coisas que fazem parte do nosso cotidiano há tanto tempo, aquele tricozinho que a vovó fazia, aquele cobertor, né, que tu usava quando era pequeno. Sabe, todos esses pequenos uh, aconchegos que estão associados aos produtos com lã e ao saber, saber fazer, né, de, de se mexer. E a, quem já não gostou de ver alguém tricotando e ficar pensando na magia, como é que consegue? Então, a, a lã está aí, é uma matéria-prima extremamente versátil. Estamos uh, mostrando as várias potencialidades né, que tem, quanto... Um, Turismo enquanto cultura, enquanto indústria e principalmente enquanto memória. O evento é aberto ao público e conta também com roda de conversa, seminários técnicos, ciclo de debate e oficinas. De terça a sábado, das 10 às 18 horas, e domingos e feriados, das 13 às 17 horas. A programação vai até o dia 25 de agosto, no Memorial do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre.